drama. You're still the coolest mama. So eat some cake and rock out. We wanna hear you all shout. Have a very, very happy birthday, mom. Lamentando y nosotros presumiendo. No has de montar un drama. Tú eres la buena mama. Y aún eres buena moza. Come tu tarta y goza. Ten un cumpleaños muy feliz, mama. Asi nejsi nejmladší, nám to ale postačí. Nedělej z toho drama. Jsi nejskvělejší, mama. Dej si dort a zatanči. Všichni naraz zakřičí. Hodně štěstí, hodně zdraví, maminko. Kappa nach, lässt und du nicht mehr so fit bist. Lass nur, das ist kein Drama. Wir lieben unsere Mama. Wir machen nicht viel Worte. Wir schenken dir eine Torte. Und wünschen dir von Herzen alles Gute, Mom. Para envelhecer e podes nunca o dizer. Porque sabes muito bem que és a melhor mãe. O bolo está de gritos. E agora gritem todos. Um feliz, feliz aniversário, mãe. Tenha a vida só está de trem. Eu só modo a tempeste. Até a favor de festa. Só espitem que a toita tem ei. Pequena elva tem que ter. Vim escutar em reto e dar em fuso. Tem celulite, mas isso é só palpite. Não faça tanto drama. Você é nossa mama. O bolo a gente racha. O que é que você acha? Um feliz aniversário pra você, mãe. Põe da chiata, é força uma formada. Mas não é fare um drama. Sei sempre bela mamma. Così per farla corta, mangiamo la tua torta. Tanti, tanti, tanti cari auguri, mamma. Ty się starzejesz i czasem się dołujesz. To przecież żaden dramat, bo jesteś super mama. Więc to...